O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Eis aqui a escrava do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E o Verbo Divino encarnou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfeia, o teu Filho Salvador. Aqui vemos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vemos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, nascido para nós da Virgem Maria, estejam sempre convosco. Saúdo a todos vós que aqui vos encontrais nesta hora do meio-dia, a hora em que as aparições aconteciam, para rezar o que Nossa Senhora tantas vezes aqui pediu que se rezasse o terço para alcançar a paz no mundo. Uma palavra de boas-vindas muito particulares para as diversas peregrinações de idosos que aqui se encontram, da Benedita, do Pombal, e uma palavra muito particular para os sacerdotes residentes na Casa Sacerdotal, da Casa Sacerdotal da Diocese do Porto. Neste dia contemplamos os mistérios luminosos que nos conduzem à contemplação do mistério da Eucaristia, esse mistério que vós, ao longo de tantos anos, de tantas décadas, servistes com o melhor de vós mesmos. Convido-vos a sentir hoje, aqui, neste lugar, nesta vossa peregrinação a Fátima, que a Senhora, por quem nos veio aquele que se fez Eucaristia para nós, Jesus Cristo, que a Senhora vos olha, coloca sobre vós o seu olhar com particular afeto. Ela, que na sua entrega, é modelo para todos os sacerdotes. No primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus no Jordão. Jesus foi batizado por João no Jordão e ouveu-se uma voz que veio do céu. Os céus abriram-se e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e uma voz dizia: este é o meu Filho muito amado, no qual pus toda a minha complacência. Filhos muito amados de Deus é uma definição daquilo que somos, daquilo que é cada um de nós. Cada um é, antes de tudo e para além de tudo, e em tudo, e apesar de tudo, é um filho muito amado de Deus. Que o nosso coração se conforte e se console nesta certeza ao meditarmos o mistério do batismo de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor é minha luz e minha salvação. O Senhor é minha luz e minha salvação. No segundo mistério, contemplamos as bodas de Caná. Maria disse aos servos: fazei o que ele vos disser. A mãe do filho muito amado, a nós, filhos muito amados, se nos soubermos rever na figura destes servos, a nós, a mãe do filho muito amado, diz-nos a regra da vida dos filhos muito amados. Fazer o que o primogênito dos filhos muito amados diz. Viver conformando a própria vida com a vida de Jesus, com a sua palavra. Neste mistério, peçamos a Deus essa graça, a graça de querermos e conseguirmos fazer o que Jesus nos diz. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, Tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina a minha vida. No terceiro mistério, contemplamos o anúncio do Reino de Deus. Diz-nos São Marcos: Jesus veio para a Galileia e pregava: completou-se o tempo e o reino de Deus está perto. Arrependei-vos e acreditai na boa nova. Viver a nossa condição de filhos muito amados de Deus pede que vivamos permanentemente em conversão interior. Facilmente nos perdemos da dignidade desta condição de filhos amados de Deus. Jesus pede-nos desde o princípio que nos convertamos. E Fátima insiste sempre. A conversão é o caminho da salvação. A boa nova, o coração acolhe-a se nos convertemos. Peçamos ao Senhor a graça da conversão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, Tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina a minha vida. No quarto mistério luminoso, contemplamos a transfiguração de Jesus. Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João e levou-os a um alto monte e transfigurou-se diante deles. O seu rosto resplandeceu como o sol e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. Estais aqui muitos com muita idade. A idade tem isso. Faz-nos olhar para o que éramos e sentir que a vida, que o passar do tempo, nos desfigura. E é por isso que é bom a nós que somos filhos muito amados de Deus e às vezes até duvidamos por aquilo que a idade nos faz. Parece que somos menos, quando afinal, com o correr do tempo, nos vamos tornando cada vez mais, porque mais o Senhor atua em nós. Vemos-nos desfigurados. É bom podermos olhar para Jesus transfigurado e guardar profundamente no coração esta certeza de que seremos transfigurados, de que o nosso rosto será iluminado pela luz do rosto de Cristo, de que o nosso corpo se verá glorificado pela força da ressurreição de Cristo. Ao contemplarmos este mistério, peçamos ao Senhor esta graça, a graça de nos deixarmos intimamente transfigurar
pela luz do rosto de Cristo, até que sejamos completamente transfigurados, quando o virmos face a face no paraíso. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, Tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina a minha vida. No quinto mistério, contemplamos a instituição da Eucaristia. Conta-nos São Mateus: enquanto comiam, Jesus tomou o pão e, depois de pronunciar a bênção, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai e comei, isto é o meu corpo. Tomou em seguida um cálice, deu graças e entregou-lhe, dizendo: bebei todos dele, porque este é o meu sangue, sangue da aliança, que vai ser derramado por muitos para a remissão dos pecados. É filhos muito amados de Deus que somos,
e somos alimentados pela vida do primogênito entre os filhos muito amados de Deus, Jesus Cristo. É isso a Eucaristia. É Deus que nos alimenta da vida de seu Filho. É Deus que alimenta em nós vida divina. Ao contemplarmos este mistério, peçamos a graça ao Senhor de vivermos com graça, com verdade, com profundidade, o mistério da Eucaristia na nossa vida. Que saibamos acolher e que encontremos no acolhimento da Eucaristia a fonte da esperança, da alegria, da consolação e da confiança. Tudo Deus nos dá pelo sacramento do corpo e sangue de seu Filho Jesus Cristo, nascido para nós da Virgem Maria. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A 13 de maio na cova da Iria apareceu brilhando a Virgem Maria.